guys, Roman, I'm talking to Brucey. That Roy Monkey? He is a good friend of mine. He is a friend of yours too, if you let him. Anyway, he's got some work and we are in need of money. Meet him at Brucey's executive office on Wahanut in Eastwood. If Mallory calls you, we are pulling together. See you later. Salve rapaziada, voltamos no detonado aí, vídeo hashtag 22, galera, beleza? Detonado GTA 4, vamos comprar munição aqui. Vou dar uma olhada no nosso primo lá, vamos comprar munição aqui, rapidão. Nossa, temos umas armas pesadas aqui, hein, brother. 12. Essa não foi inscrito no canal, galera, se inscreve no canal aí, se inscreva no meu canal, beleza? E acompanhe nossos vídeos aí. Deixe sempre aquele like e deixe nos comentários se tá achando detonado. Examine a arma. Pra munição dela. Nice choice. Classic, reliable and attractive to the eye. Tá bom. Mais um pouquinho de munição. Tá ótimo. Tem que ter uma arma, aquela arma que nós ganhamos na conta do cara, e ela não ficou com a gente. Eu acho que era só pra fazer aquele trabalho. Eu comprei com meu dinheiro agora. Ficar com a gente aqui, né? Vamos dar uma olhada aqui no mapa rapidão aqui. Vamos lá no Cyber Café rapidão. É, Bruce. Vou lá no Bruce rapidão, né? E vamos dar uma olhada rapidão que tem lá pra gente lá, né? Sempre é bom cortar pelos becos, galera. Né? Você corta muito tempo, entendeu? Ganha muito tempo cortando pelos becos. O site é da frente. Cara, esse carro aqui é muito pesado, mano. Vou trocar de carro. Aquele vermelho ele tá bonito. Esquece aquele vermelho. Pegar esse conversível aqui, lindão. Me dá na educação. Por favor. Obrigado. Viu como eu sou educado? Ah, moleque. Ó. Talentinho. Nossa. Céu Chendelete. É, pensou que eu sou otário, viu? Said maybe you needed some help and we need some money real bad. Shit, my bad. Yeah, of course. Love that guy. Love him. I mean, I am no. Você meu primo que falou que você precisa de ajuda, então eu vim te ajudar, pô. I'll let them know. Hey, I'm shitting with you. Brucey likes pussy. Cara é alto, hein, mano. All right, listen up. I know you guys need money bad. Yeah. This ain't a nice job. Not exactly mom and pop shit. No problem, as long as the pay is good. Sometimes people fuck other people over, okay? And the people that fuck other people need to get fucked with, especially people that go into hiding before they can get on the stand and put a lot of guys inside for a lot of guns. What? I need you to whack some people while they're in hiding. Eu tô mantendo os vídeos, galera, pra poder vocês entenderem a história. Então, quem assistiu o vídeo até o final, detonar todo, vai
praticamente zerou o jogo também junto comigo, entendeu? Aí, o intuito é esse, por isso que eu não tô cortando o filme, eu tô deixando a história rolar. Botei em espanhol pra galera que entende pouco inglês poder acompanhar, entendeu? Boa, vamos lá. Achar um carro da polícia agora, né? Olha lá o carro da polícia lá. Não vou pra trás daquele lá não, eu vou. Ligar pra polícia. Hello, you're in the Liberty City Emergency Services. Please use your touchtone keypad to select which specific service you require. Press 1 for police. Nossa, o atendente parece que tá morto, velho. Olá, aqui é o departamento de polícia, não sei o que. Tá com uma boa vontade. Pulsa 2. Vamos lá, vamos voltar agora lá rapidão. Apertão aqui, ó. Nossa, velho. Deixa meio errado. Pô, deixa meio errado. Vamos de novo. Acho que é errado, filho. De novo. 9-11. Chamei a ambulância. Hello, you're in the Liberty City Emergency Services. Please use your touchtone keypad to select which specific service you require. Press 1 for police. Press. Hello, this is the LCPD. Where would you like us to send an officer? An LCPD peacekeeper will be there as soon as possible, sir. Chamei, agora que eu chamei. Aí, ó. Show de bola. Sai, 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 sai. Que droga! Merda, velho! Porra, bati num carro que tá atrás de mim, mano! Rapidão, vou fugir da polícia aqui rapidão e continuar a missão, né? Nossa, bater de frente com a polícia, velho! Olha lá, sacanagem! É, osso, né? Polícia aparece na tua frente, brother! Mas vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom! Vamos junto, vamos junto! Já é, é, é nóis! Pronto, nós que tá, já era, nós que tá. Pronto. I'm here. I have a computer. You're a badass, man. I love it. That is what seems loud breathing. Type it into the computer and you should get some known whereabouts and shit. I take him out. O carro tá descendo, velho. You know what I'm saying? Cats don't want to mess with someone packing 24 inch guns like mine, baby. Yeah! I'll crack down this Revis. Cool, man. I'm feeling chills down the phone. Call me when it's done, bro. Vamos lá. Segura ali um. Nossa, velho. Vamos lá. Buscar arquivos policiais. É aqui mesmo. Buscar por foto, buscar por nome. Ah, tem dois caras. Esse cara é meu. Localizar.
Vamos lá. Apareceu no mapa. Vamos localizar o cara. E ele é o nosso alvo. Caraca, velho. Eu nem conectei a internet pra poder não ficar atrapalhando assim que... Ele vai ficar mandando mensagem, até pra trollar mesmo, né? Então eu nem conectei, mas tá falando desconectado do ponto de acesso, que para dessa. Então, bora aqui, ó. Bora aqui, maluco, ó. Não é aqui, não. Acho que é aqui, né? Lyle Revis, I got a message from Brucey for you. Brucey? I thought he was fucking joking. Shit! Cara. O cara pulou da janela. Que troca, vai fazer eu perseguir mesmo, mano. Os caras nunca facilitam a minha vida, né, brother? A merda do meu carro, mano. Rapidão. Ele não facilita a minha vida nunca, velho. O cara tá indo de carro. Não atrapalha não, merda. Bosta. Merda. Na contramão. Que cara maluco, sai, mano, vai bater. Nossa, mano. Porra, vai isso não, mano. Faz isso não, brother. Faz isso não, vambora. Olha só, mano. Vai. Vai, rapidão. Tá ali o cara. Pensei que ia perder ele, mano. You should have got out of the way. Pronto. Meu carro dele explodiu. Pô, nem vi o carro dele explodindo, que pena. Adoro a explosão. A explosão no GTA 4, cara, eu acho muito, muito galáctica, vamos dizer assim. E aí? Quebrei, fi, tá aqui, ó. Tô pisando nele. Aham. Não, tá aqui no meu pé, fi. Tá aqui comigo aqui. Não, meu telefone não tira foto, não, velho. Meu dinheiro, filhão. Tá, beleza, galera. Completamos a missão aí. Nos vemos no próximo capítulo. Deixa o like no vídeo, galera. E deixa nos comentários se vocês estão achando aí. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Falou. Tchau, filho. É isso aí.
dormir com o capiroto. So you love to love again.